embarcando para uma viagem não planeada. Quem vai para uma viagem não planeada? Você tem que ser muito aventureiro para você embarcar numa viagem que não foi planeada. No mínimo você tem que ter dinheiro para começar já aí, né? Você tem que ter dinheiro, tem que ter informação. Não planeia, mas tenha informação. Seu lema, não planeia, mas tenha informação. Aí tu vai se dar bem, falou? Então se inscreva no canal, adeus, vamos ver o canal dessa coreana. Coreana sou eu. Bora ver esse vídeo e dar o seu like. Vocês sabiam que o Brasil tem mais de 2.000 aeroportos? Estou a falar. Então, para vocês terem mais informações sobre esse assunto, saiu um vídeo listando os top 5 países com maiores aeroportos do mundo. E quase todos eles, nos 5, quase todos eles são ali da América, tanto o Sul. Vão lá ver o vídeo, tá aqui na descrição ou vai estar aqui no card. No canal é seu ponto na África. Bora ver esse vídeo. 뷰 맛집, 뷰 맛집. Tá muito alto. 하이라이트라고 해야 되나? 여기 사진 찍는 사진 좀. 일멘자가 있어야 되는데. 일멘자 없대? Isso é linguiça. 괜찮은데? 그리고 여기는 식당인가봐. 엄청 예쁘네요. 이렇게. Tá comendo linguiça. 아꼬리아나 소연. Os coreanos têm que, né? Campo do Jordão é uma cidade localizada em São Paulo. No centro vamos construções que remetem à Alemanha, Suíça e Itália. 안녕하세요. 한국 여자 Olá, eu sou 소연입니다. coreana 오늘은 제가 완전 극으로 여행을 가볼 거예요. 진짜 완전 극. 상파울루에서 제일 이제 가깝게 편하게 여행 갈 곳이 어딨나 찾아봤는데 카프스 조르당이더라고요. 진짜 어제 결정 났어. 나 여행 갈 거야. 1박 2일로. 차 타고 3시간 정도 가거든요. 상파울루에서. 그래서 친한 언니랑 가볼 겁니다. 이제 앞으로는 제가 여행 뭐 이제 브라질에서 아니면은 뭐 남미에서 아니면은 여기저기 여행하는 거를 찍어서 올릴 거예요. 그리고 이제 정보들도 많이 줄 거고 식당, 뭐 호텔, 숙소, 뭐 여행, 뭐 명소 이런 정보 많이 줄 테니까 좋아요, 구독 부탁드립니다. 그럼 시작하겠습니다. 보면은 Ela não fala português, mas faz uma coisa boa. Não vou criticar, graças a Deus. Não vou criticar. Tem muita gente que vai falar, tá à espera já que eu critico porque ela não tá falando português, né? Não tem legenda automática. Não é questão de legenda automática. Ela teve trabalho de botar legenda nos vídeos dela. Pelo menos assim tá good, né? Tem minha aprovação. Para viajar no nosso Brasilzão. Entendeu? 는 2시간 38분이 걸려요. 호텔까지. 주유소에 이렇게 편의점이라고 해야 되나? 물이나 이런 거 살 곳? 자물 2개를 살 거예요. 오이! Oi. 차에 기름을 넣고 있습니다. Esse completane? Falou português. 282 Gasolina tá caro. São 50 minutos para chegarmos em Campos. Gasolina tá caro. 여기 보면은 트레킹하는 코스도 있는 것 같아. 빠젠지냐. 우리는 산 위쪽에 밥을 먹으러 가는 거기 때문에 위쪽으로 올라가는 중이에요. 이렇게. Só estão andando as duas. 자, 저희는 주차를 하고 보난자그릴 역에 보난자 도착을 그릴. 했습니다. 한번 어떤지 봅시다. 햇살 엄청 뜨거워요. 좋다. 그냥 기분 좋아. 비도 안 오고. 이 브라질 국기 휘날린다. 입구가 어딜까? 일로. 아, 힘들어. 우와, 분위기 좋다. 좋네. 오! 우와. 분위기 있다. 어이, 뜨드베. 어머, 목소리 너무 예쁘시다. Ainda tem música ao vivo. 아, 여기 이 inglês. 뷰로는 Tipo country. 이겼어. 뷰 맛집, 뷰 맛집. 어떡해, 너무너무 예쁘다. 이렇게 메뉴가 이렇게 했습니다.
gorgonzola, filé Filé mignon, gorgonzola, picanha menos salgado. Pouco sal. Pouco sal, por favor. Pimenta Forte. forte. Temos a casa. Ela fala Pimenta português, forte. que fofo, né? Também. Recomenda, por favor, cerveja. Da cerveja. Recomenda uma cerveja aí. Sim. Essa aqui é bom, né? Isso. Só um, por favor. Tem uma água, Valencia. Só mina cachaceira. Pô, logo recomenda uma cerveja. Por que não ela recomenda uma pinga? Valencia. esse 만지오카네. 있어. 이거 만지오카 불 Mandioca. 약간 고구마 같은 맛 나. 캠퍼스 Cerveja. 줄동 cerveja 이거. Eu acho um desperdício beber cerveja. Só cerveja, na verdade. Vinho não, outras bebidas também não. Só cerveja. No copo, pra quê? Beba logo na garrafa. Beba na garrafa, é mais gostoso. É tipo beber uma gasosa. Beba na lata. Não é mais gostoso? Eu acho que é mais gostoso. Experimenta. Experimenta só, você vai ver. É claro, não faz isso no meio das pessoas, assim, tipo, visitas. Mas tá indo no restaurante e pagaste tocumbu, beba na garrafa. É muito gostoso. Eu não bebo cerveja. Eu só acho desperdício de sabor. 저 주위에 뭐 할 거 있는지 찾아보다가 이렇게 보면은 이렇게 트립 어드바이저 검색을 해서 주변 즐길 거리를 검색을 하면은 이렇게 주위에 뜨거든요. 근데 여기는 이제 뭐 공원 그리고 자연 야생동물 서식지 이렇게 동물들 보는 거랑 Atrações. 그리고 공원 박물관도 있고 산 맥주 O sul do 양조장 Brasil é mesmo estilo 박물관 europeu, já? 있고, Só te falar. 농장 있고 Não dá pra negar, não dá. 고르곤졸라 필레미뇽 그리고 필레 미뇽. 이거는 삐까냐 Picanha. 그리고 이제 사이드 메뉴 Feijãozinho, feijãozão, milho, mandioca frita, uma salada que não sei como é que fizeram. Tá na farofa. Farofa já botaram lá no que? 언니랑 한번 얘기해보고 나 살라다. 교회 성당도 있고 양조장 포도밭 뭐 전망대 있고 이게 삐까냐였어? 응 군댕이살 나 진짜. Parte do traseiro. 고기 되게 부드럽다. 고기 부드러워? 혼자네 A amiga dele é brasileira, será? 딱이다. 저 여기 시내를 오려고 구글로 여기 메르카도성 뱅도를 검색을 했어요. 그러니까 여기 Amiga dela não é brasileira. 했거든요. 좀 걷다가 저녁 먹고 호텔로 들어갈 생각입니다. 이렇게 길거리 Tá lhe 이렇게 fazer lembrar de casa, é tudo madeira. 걸으면서 이렇게 보면 될 것 같아. 귀여워. Fofo. 이건 No 강아지 Brasil também tem essa 뛰어노는 거야? moda de meter roupa no cãozinho, né? Nunca vou entender. Jamais entenderei. 이렇게 Um samurai. Isso é para gatinho, isso entendo. Casinhas, sítio para dormir. 겨울 느낌 난다. 가구들이. 그치? Decorações bem rústicas mesmo. 냄새. 초코 냄새. 여기 그 퐁듀랑 이런 게 유명해. A é coreana, amiga dela. 여기 쇼핑몰. Mano, duas coreanas perdidas no sul do Brasil. Center suíço. 여기는 퐁듀, 치즈, Mano, que 맥주 lugar é esse no 유명해. Brasil? 여기 바로 메인 거리에 도착을 했어요. 여기 밤 되면 진짜 이쁘다. 여기 보시면은 여기 찾을 거면은 여기 에스키타 저기 스키나도 시아우마 여기 검색하면 될 것 같아요. 주소 적어 놓을게요. 여기 오면은 딱 메인 거리예요.
어머. 여기는 약간 상파울로랑 느낌 다르지 않아? 유럽 같은. 맥주. 자, 여기서 생맥주를 한번 먹어봅시다. Bem? Obrigada. De nada. 우리가 De nada. De nada. Um gelado, um picolézinho. Na hora. Picolé na hora. Tá quente. Tá quente. Cuidado. Muito obrigada. Obrigado. Thank you. Thank you. 이렇게 나왔습니다. Com cerveja, mano, Ontem essas mulheres são cachaceira demais. Vocês vão acabar a cerveja do lugar. 맥주 맛은? 쓰면서 Onde que 오렌지맛 existe 나면서 espaço para toda 달으면서 para tanta cerveja, mulher? 엄청 차오네. 소연이 저 울었다. 이거는? 치즈. 어? 치즈맛 나. 오. 방거리. 예쁘다. 가방 비싸 보여, 형. 뱀피가 여기 아니 가까스가까스. Cheira ali, ó. Foi. 여기 집값을 갑자기 뜬금없이 보러 왔습니다. 여기 집값 5억 정도? 여기는 초콜릿 파는 곳. 자, 여기가 하이라이트라고 해야 되나? 여기 사진 찍는 사진 포토존. 별로드네. 나 여기서 자, 여기 바덴바덴 식당에 왔거든요. 이렇게 보면은 1985년도에 생기고 E você vê que esse 여기가 lugar é tão antigo, você vê que esse lugar é tão antigo e alguns materiais também são antigos, na verdade, sofre algumas remodelagens e tudo mais. Tem datas, até na mesa tem data que você vai ver que, olha, essa mesa foi feita no ano X e tal. É tudo descendente de europeus. 주소 아베니다 Até os shopping, lugares assim, tipo lojas, parque de diversões, são tudo nomeados com nomes europeus. 로베르토 시몬센 1724. 이렇게 이제 메뉴 보기 귀찮을 때 구글로 검색을 해서 이렇게 보고 시키면은 좀 더 편리하더라고요. Ainda vão comer linguiça. 맛있었으면 좋겠다. Gostam mesmo 이거 linguiça. 마요네즈 소스밖에 없네. Somos adultos, vamos esquecer isso, é a família. Droga, vamos lá, vamos esquecer isso. Vamos esquecer que eu falei isso, mano. Sai mais pérola às vezes. 타바스코라. 이게 짜가지고 Gostam de 이벤트가 linguiça, 있어야 Jesus. 피멘트 없대? 이벤트 없대. 그게 아쉽다. 자, 이렇게 가고 있는데 1분인데 와, 이거 Veja que as 너무 duas não 깜깜한데? estão fazendo o seu rolê, né? 앞이 잘 안 보여. Do nada 너무 aparece 무서운데? aí 우리 갈 수 있어? 라이트가 있네 여기. bicho. Não, bicho não, na verdade. Aí são lugares bem controlados. Talvez um maluco. 쭉 가서 오른쪽. 쭉 여기로 가지 말고 쭉 가. Mas. Isso é ser aventureiro? Isso é ser aventureiro ou é uma irresponsabilidade? Oi, boa noite. Oi, boa noite, tudo bom? 이렇게 되어 있어요. 여기 이렇게 바가 이렇게 생겼고 괜찮은데? 그리고 여기는 식당인가봐. 분위기 되게 괜찮은데요, 그쵸? 저기 시선이 절로 가게 되네. 정말 분위기 있다. 자, 이렇게 3층 도착. 근데 되게 뭔가 Tudo madeira. Até agora eu não estou a ver concreto consistente, meu. Tudo madeira. Parece que elas foram numa cidade de madeira. 오brigada. 이렇게. 저 아침에 이제 일어나가지고 씻고 나와서 여기 아만치 길
마르케가 리뷰가 12,000 돼 있어가지고 여기 한번 가보려고요. 검색을 해보니까 7분밖에 안 걸려. 금방 가겠다. 지금 날씨가 엄청 좋아요. Sejam 자, 이렇게 bem-vindos. 도착을 했습니다. 2km를 걸어야 된다고 하네요. 근데 저는 막 30분만 걷고 싶다. 왜냐면 햇빛이 되게 세서. 근데 그러면 너네가 빨리 걸으면 된다. 이렇게 말하네요. 그래서 누구를 따라가라고 하는데 따라가고 있는 중입니다. 그 영주권 보여주고 그 다음에 여기서 결제를 할 건가 봐요. Duas meia. R$100. Porra, moeda da Coreia. A Coreia. Olha essa moeda da Coreia comparando com o real, mano, não é nada, é? É um piso. Bicho. Moeda da. Ixi. R$100 é equivalente a 26 mil. Não é nada. 생이아이스네. 이렇게 이제 시작하나 봐요. 누구를 따라가야 되지? A quem 앞에 devo 뭔가 seguir? 사람이 있어야지 vai no teu coração 따라가기 mandar. 쉬울 것 같아. 나는 길치니까. 뭔가 O 트레킹하는 Joselino já 느낌인데? passou por aí, né? Foi Joselino. A Olga acho que também já passou por ali. Yeah. 이렇게 보면은 Me é familiar essa rota. 뱀이나 이런 거 Cuidados. 야생동물을 조심해라는 건가? Cuidados especiais. Cobra. Lobo. Tem lobo aí. Aquilo não é lobo, é raposa. 저기 앞에 사람을 따라가야겠어. Mano, ela nem leu a placa, nem entendeu o que está 진짜 escrito lá. 약간 등산하는 느낌인데? 날씨 딱 좋고. 그쵸. 왜냐면은 도시에만 계속 있다 보니까 매연 연기나 이렇게 이제 접할 수 없는 냄새들을 접하고 있습니다. 근데 코스 되게 잘 해놨다. 예쁘게. Ah, mesmo bem bonitinho, é? Sei o mapa. Tá bom, muito obrigada. 외부 좋네요. Parece que disse arigato. Tá bom, muito obrigado. 풀향나. 나무 냄새도 entender. 나고 풀 냄새도 나고 공기. Ar. O ar é Comida fresco, é proximidade. puro, né? Dá. Invade o nariz, parece que tá a furar as paredes nasais. Sei como é que é. 나비도 날아다니고. Tem borboleta voando. 아 저쪽으로 가야 되는데 길 잘못 갔대. 우이뚜브리 가다. 자 이렇게 보면은 이제 나무로 된 집이 있어요. 그리고 앞에 연못이 있는데 엄청 예쁘네요. 이렇게 잘징마다 이제 이름이 있는 것 같아. 그래서 이제 그 이름에 맞게 약간 컨셉들이 다 다른 것 같아요. 이런 이제 물소리도 되게 좋은 것 같아. 물소리 듣고 가시죠, ASMR. 이렇게 선인장도 Esse 있고. lugar tem paz de espírito aí, é? Eu se sentar numa Cápsula sombra, eu vou da dormir até Helsinki. amanhã aí. 진짜 등산한 것 같지 않아, 약간? 자, 이제 다 돌았습니다. 딱 적당한 것 같아. 이제 다 돌고 이렇게 가면은 기념품 이런 거. 귀엽다, 저렇게 하시는 거. 자, 이렇게 끝났습니다. Eu gostei do vídeo, simplesmente porque foi muito bem entendido. Foi muito bem entendido a mensagem que eles queriam passar, mas poderiam ter mostrado mais ainda. Ah, tá bom, eu também uma viagem não planeada, estão andando duas estrangeiras pelo Brasilzão e você vê que há algum esforço da parte dela de se comunicar com o público que fala português, na verdade, né? Porque eu acho que o canal dela é mesmo era só para público que fala isso aqui. Isso é coreano, né? Que fala coreano. Mas tirando isso é bom. Da próxima vez gostaria que ela mostrasse mais ainda. Depois vou ver mais outro vídeo dela. Vamos ver se ela já aprendeu a falar bem português, que pode se comunicar 2 ou 1 minuto, pelo menos no vídeo, né? É isso aí. O link original do vídeo está aqui na descrição. Se inscreva no canal, ative as notificações, mas não estou a ficar velho de tanto fazer bilhete.
Eu tenho que ir pro Brasil logo, logo já. Acho que tá chegando a minha vez de me reagir, entendeu? Hã? Vai ser muito massa essa. Até o próximo vídeo. Tchau.